Formado por três seções. A primeira seção é onde fica o resíduo já processado. Esse é o resíduo já processado. A segunda e na terceira sessões é onde fica o resíduo sendo digerido e processado pelas minhocas. Podemos ver o resíduo orgânico. As caixas, segunda e terceira seção, elas são furadas no fundo para que haja a passagem de churume até o último nível. O tamanho da caixa varia com o tamanho de pessoas que vai utilizar. Esse seria o resíduo orgânico final, que pode ser usado também como adubo. É recomendável que quando for colocado resíduo orgânico, seja colocado alguma espécie de serragem ou uma terra. E não é todo tipo de serragem, é uma serragem de madeira não tratada. Como por exemplo essa. O produto final, ou churume, pode ser usado como herbicida ou como adubo líquido. Se for usado como adubo líquido, ele tem que usar a medida 10 por 1. A cada 1 litro de churume, 9 de água.